Interessante. Ainda no sítio histórico de Bratislava. Muitos prédios aqui precisam ser preservados, né? Então nós temos, olha só, os edifícios aqui, os prédios históricos praticamente abandonados, gente. Bem. É para você ficar com a máquina na mão sem perder tempo, porque realmente é muito bonito. Catedral, tá? Realmente é espetacular. Observe que as ruas não tem muita gente, são ruas vazias. Né? A gente está acostumado, né, a grandes cidades, está cheio de barra de pessoas, mas eu escolhi o período certo, né? Período que quase por isso não vem. Espetacular, realmente. Aqui termina essa parte grande da muralha histórica da cidade. E eu vou descer, tá? Não vou fazer o mesmo caminho. Muitos turistas vai e volta, né? Não, eu prefiro fazer caminho diferente. Eu sei que vai dar no mesmo local lá no castelo. E para começar a descer isso aqui, né, gente? Ó. Observe que um caminho bem, para nossos olhos, né? Bem esquisitão, né? Mas, enfim, vamos embora. Centro histórico aqui. Gente, não tem um pé de pessoa. Só que era para estar cheio de gente, entendeu? Era para estar lotado de gente. Esse caminho eu já fiz. Vamos por aqui. Vamos renovar, vamos voltar. Olha. Simplesmente lindo, né? Como já falei, Bratislava é uma cidade antiga, do século X, né? E o castelo que nós vamos agora, ele foi reconstruído várias vezes, foi destruído e reconstruído várias vezes, tá? A última reforma foi no século XX. Mas há rumores de que toda a base inicial dela foi do século, foi do ano 902. Acho que foi isso. Vamos lá. Come on here. É o pessoal que fala eslovaco. Poucos aqui falam inglês. O inglês geralmente são os turistas ou os mais jovens. Se você perguntar alguma coisa a um antigo aqui, eles não entendem, a não ser que você fale o idioma deles. Por ser um país que ficou muitos anos, né, sob o regime comunista, então ainda os mais velhos ainda continua, né, nessa cultura do sistema comunista ainda, né? Embora o país esteja liberto. Mas é isso aí, gente. Esse campo eu já fiz. Vamos voltar por aqui mesmo. Ok. Que lindo!